torce, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se eu canto rock ou se eu canto sertanejo. Torce, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se eu canto rock ou se eu canto sertanejo. Só um minutinho. O objetivo é o quê? Despencar a audiência? As pessoas mudarem de canal? Não, é só pra saber. Que isso? Tô cantando direitinho aqui, ensaiando. Essa foi uma música que Primo Zezé fez composição pra mim. Não vai ser essa música, vai ser essa daqui, ó. Desperdiçou. Ah. Entendeu? Sabe ler partitura? Eu sei. Ah. Vem cá, vamos lá. Vamos soltar pra gente aqui? Você desperdiçou. Ó, falar uma coisa pra você, eu fico observando você cantando assim, coisinha linda demais. Ah. É. Até perdi meu tempo aqui. Não, mas vai. Fugiu com a minha paz. Ah, gente, na boa, cara. Não, não, sério, Rede Globo, colabora aí, cara. Quando é que eu vou dar uma virada? Quando é que eu vou, sei lá, participar do show da virada do Roberto Carlos? Porra, pelo amor de Deus. Gente. Gente! Ah, fala, Zacarias, o que que é? Gente, vocês não sabem o que aconteceu, já tá tudo calculado aqui, eu preciso falar pra vocês. Fala! O que que aconteceu, primo? Você não vai falar, cancelaram o show. Eu calculei, e tá tudo certo. Eu sou o pai da Sandy. Pai da Sandy? Yeah. Como assim, Zezélio? A primeira eu já desconfiava por causa do timbre da voz. Aí eu vi que a gente tem a mesma tonalidade do cabelo, então eu fiz uma barba na foto dela, ela é igualzinha a mim. Risada técnica. Aprendi na calma, dente interno. Obrigada, professor. Ai, que bom que você tá feliz, Jéssica. Que bom, porque eu tô assim, eu tô na nuvem, eu tô me sentindo imortal. Agora Benício vai ter um irmão. Benício, primo? Você é pai, eu não sabia. É, porque eu sou pai de pet. Agora eu vou ser pai de humana. Ô, primo, eu tô pensando aqui com os meus botão, primo. É. Se você é pai da Sandy e você é meu primo, então a Sandy é minha prima. Tá cancelado o Vale Nike. Ah, nunca pegou uma prima. Todo mundo aqui já pegou primo, não já pegou primo? Ah lá, eu também já peguei primo. Não existe, gente, não vai cancelar date nenhum. Mamemi mamá, mamemi mamá. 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 Entra que tá ficando agudo. Mamemi mamá, mamemi mamá. Mamemi mamá, mamemi mamá. Mamemi mamá, mamemi mamá. Mamemi mamá, mamemi mamá. Professor de canto, você falou que era na outra cena. Jacimara, Jacimara, Jacimara. Mira, mira que linda. Bah, que tosco, demitido. Você é tóxica, Jacimara. Tóxica, você me agrediu, agredi meus croquis. Ai, para de frescura. Ah. Filha, eu preciso ter uma conversa muito séria com você. Tem como mandar DR por e-mail? Eu lembrei que então um sotaque, você tem como, eu não tô podendo falar agora, eu tô ensaiando. Mamemi mamá, mamemi mamá. Jéssica da Anunciação Prazeres, é agora. Tu tá vendo alguma Jéssica aqui, ó? Meu nome é Jéssimara da Anunciação Prazeres, tá? Não me confunda com aquela meretriz, tá? Eu sou bem melhor, mil vezes melhor do que aquela piriguete. Não, a Jéssimara é insuportável, Jéssica. Eu quero minha filha de volta. O problema é teu. Eu já quero, insuportável da Jéssica de volta. Vocês que estão incomodados, que se mudem daqui, de Murundinho. Acabou. E eu não tenho mais nada a ver com isso aqui, ó.
Isso pra mim tá morto. Jessimara, você vai me desculpar, viu? Todo respeito, mas eu não consigo shippar você e o Lindomar. Eu não aceito. Mas nem eu, porque eu não quero casar com o Lindomar. É só um passatempo, porque eu quero mesmo um cara rico, famoso. Não quero. Jéssica, onde isso vai parar? Ai, alguém me ajuda, gente, por favor. Eu posso ajudar. Shots! Sai! Shots! Sai desse corpo que eu não te pertenço! Sai! Sai! Ai, que... Sai! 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 Ai, que agressividade! Ai. Olha aí, tira! O que houve, gente? Voltou. Jéssica, foi horrível. Horrível. Você estava possuída por uma demônia. Me tratou mal. Pior do que a Paola Braccio. Ai, desculpa, gente. Eu realmente acabei exagerando um pouco com a personagem, Jéssica. É, minha filha, você exagerou mesmo. Ai. Inclusive, nós temos aqui que falar umas coisas pra você que não vai ser legal pra você, tá? Jéssica, a Jéssica é mais gostosa do que você. É, muito mais gostosa. Nossa, nem fala. Isso é um caniço. Ó, e outra coisa, o povo inteiro prefere ver Jessimara namorando a Lindomar. Muito melhor, óbvio, todo mundo prefere. Sério? Prefere. Agora tem o pior, Jéssica. O quê? Ela tem muito mais seguidores do que você. Nossa, mas é muito mais. Tudo que é rede social. Gente, não é possível, cara. É. Bom, bom. Que eu fui traída pela pessoa que eu mais amo no mundo. Eu. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu aceito tudo. Eu aceito tudo, eu aceito ser traída, eu aceito qualquer coisa. Mas ter mais seguidores do que eu não aceito. Eu vou matar essa... Não, Jéssica, não. Não precisa matar, filha. É só você não fazer mais vídeos com ela, sabe? Lamento informar, mas infelizmente a Jessimara pereceu. Não. É. Sim, e ela foi vítima de um engasgo no porco com rolete. Tudo bem? Claude? Alguém sabe a que hora abro Sofrência Bar? Claude! Não acredito! Quer que eu te belisque? Como é que você chegou aqui? Veio parar aqui, murundinho? Cheguei. Cheguei no restaurante, a porta estava fechada. Entrei aqui, estava tudo aberto e eu entrei, né? Tá aberto, fechado, entra, sai, entra e sai. Lamezou é tua. Obrigada. E agora, quem é a dona do restaurante? Eu. Ela. Eu. Porra, Samantha. Somos nós duas. Esse é mais um modesto negócio que nós temos, né, da família, dentro de tantos outros negócios que temos. Modesta não é tão modesta assim, né, que eu tô acompanhando vocês na internet, olha. Tá bombando aí, né, chique o negócio. Mas eu cheguei aqui para provar aquela famosa receita, a farofa de caviar da terra. Isso! Ui. Caviar da terra. Deixa eu te explicar como é que é. Então, assim, é tipo caviar mesmo. Tem textura de caviar, tá? Cor de caviar. Só que é feito com terra. Você tá querendo roubar nossas receitas. Que isso. É que eu tô dando uma volta de moto, assim, dentro do Brasil, pra entender um pouco melhor, assim, as raízes do Brasil, sabe? O Brasil profundo. Profundo, a nossa terra. Então, realmente, fazer o nosso prato é perfeito, o caviar da terra. É, os cozinheiros daqui da terra. Os cozinheiros são maravilhosos. Caviar da terra. Falando disso, quem é a responsável pela cozinha aqui? É uma cozinheira, não é? Eu ouvi falar disso, uma cozinheira, assim, Dona Jo, né? Vem cá, vou te levar lá, fica à vontade. Muito obrigado. Isso, imagina. Aí.
Obrigada, vem pra lá. Bom, você falou que o menino aí, o Lacraia falou que ele era um artista, ele vai ter que se fazer de artista, vai ter que fazer esse papel de cozinheiro, o maior papel da vida dele. Quem vai acreditar que Lacraia é francês? Lacraia de Caxias, amor! Olha aqui, no máximo é Marré, pobre de Marré, de repente alguém vai acreditar, ou não? Ai, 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 olha, o problema é teu. Você que inventou, você tava falando aqui pra mim. Ai, porque nós falamos que ele é francês, não sei o quê. Agora o problema é teu. Se esse homem falar mal do Sofrência, o Sofrência fechar, vocês vão embora dessa casa, não quero nem saber. Ai, tá tudo certo. Tá cagando.